falar dos temas atuais, do contexto social em que vivemos. Só que abordar isso através dos movimentos, passos, coreografias. A Valéria é professora de danças urbanas e uma das bailarinas da primeira Companhia Lagunense de Dança. Luta pela valorização do profissional desta arte que tanto precisa de voz e espaço. Afinal, talento nato é o que não falta para estes bailarinos. De ter a Companhia Lagunense de Dança, de ser reconhecido, é muito importante para a gente, bailarina da terra, né? Porque há alguns anos os bailarinos acabaram sendo esquecidos com o tempo na cidade. É, e hoje é só a oportunidade que a gente tem. 15 bailarinos irão se apresentar na noite do dia 14. Agora a fase é de preparação e, é claro, ajustar os últimos detalhes para essa noite que promete marcar a dança lagunense. No próximo dia 14 de setembro, a companhia vai promover um espetáculo na cidade. A ideia é fomentar a dança local e valorizar o trabalho de cada bailarino que se profissionaliza. Ele chama-se O Melhor Está Por Vir, é o nosso primeiro espetáculo da Companhia Lagunense de Dança. E aí ele vai falar sobre a situação do Brasil atual, sobre essa crise de desesperança que acontece dentro das pessoas, né? E como a gente pode reverter essa situação de uma maneira geral, né? Vai falar sobre alguns assuntos que precisam ser falados, né? Eu acho que um teatro, que a dança, eles são as melhores, a música, os melhores recursos para a gente poder falar um pouco sobre isso. Mais informações para adquirir os ingressos, basta entrar em contato pelo Facebook Companhia Lagunense de Dança. A apresentação será no dia 14 de setembro, às 20h30 da noite, no Cine Teatro Mose.